Terceira temporada de The Kardashians, primeiro episódio, e sendo bem honesto, eu não sei o que esperar. A primeira temporada, preciso confessar que foi boa. A segunda, Deus me defenda. E a terceira, hein? Não, eu quero saber o que você está esperando da terceira. Eu confesso que, assim, os trailers não me pegaram muito, viu? Porque a segunda temporada parecia que ia ser a temporada e a gente viu no que deu. Eu já assisti o episódio, porque eu assisto o episódio antes pra fazer a análise pra você. E o meu veredito é... Muito prazer, eu sou Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de tutupéu. Que sou arroba Breno Moreiru no Twitter, no Instagram, no TikTok e também para os que muito pedem, continuam pedindo, segue meu cu. Não só lá, mas também em todas essas redes, porque elas formam um ecossistema e você automaticamente se tornará um cristal. E é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Gente, eu acho que eu estou assim, no meu vídeo conforto, entendeu? Ah, ele vem naturalmente, assim, tudo bem que enquanto eu estou assistindo, eu estudo, tomo notas. Você vê que assim, eu levo meu trabalho muito a sério. Ó, ó o expediente aqui, ó. Eu até já fiz café pra tu não... Tomar esse cafezinho aqui? Eu tenho que gravar esse vídeo aqui, né? Eu trabalho de casa. Às vezes a gente começa a alucinar, né? Ai, eu sinto saudade. Assim, não vou falar que eu tinha um emprego dos sonhos, mas eu sinto falta do momento do cafezinho. Eu fico imaginando eu e a Leila, eu, Leila e Laís conversando. Isso nunca vai acontecer. Não é que isso nunca vai acontecer, mas eu acho que assim, é muito difícil no momento a gente reunir pessoas que moram em estados diferentes do Brasil, entendeu? Mas meu sonho continua invicto, que é de ter um escritório. O ecossistema físico. Eu acho que foi uma indireta pra mim, porque o nome do episódio é: será que todo mundo pode se acalmar? Eu acho que o café já começou a agir, né? Que eu tô elétrico, tô suando. E aí eles começam essa temporada já dando spoiler do futuro, tá? O que que vai acontecer nessa temporada? This season on The Kardashians. Nossa, a voz da Kika tá tão anasalada. Aí, elas vão falar sobre a treta. E assim, gente, nossa. Muito perigoso isso que tá acontecendo com as irmãs. Uma questão seríssima na família. Kim estaria tentando se aproveitar de Kourtney Kardashian. Por quê? A Kourtney Caveirucha teve seu casamento com o Caveirão. Travis Barker. E aí, o casamento foi patrocinado pela Dolce & Gabbana. Passou um pouquinho de tempo só, a Kika recebe uma ligação. Dolce & Gabbana, hi! You want me to be a creative director in this new campaign? Sure! You guys love you so much, bye! E aí chamaram a Kika pra ser diretora criativa do desfile que eles iam fazer em Milão. Se não me engano. Gente, não. Essa questão é muito complicada mesmo, né? Até a pachorra de começar uma temporada falando disso. Não, que não é racional. O jeito que as duas estão reagindo, disse a Chloe. E aí, junta assim toda a família pra falar disso. Sem Sal, de cara lavada. Kylie, de cara lavada. A Kylie, de cara lavada, parece um sapinho, olha. Que assim, o oi dela pequenininho, assim, ó, e o beição lá, ó, ó, ó o beiço. Ai, eu amo meu cristal beiçudo, não tem como esconder. E a Kourtney preocupada assim, e ninguém pergunta como eu me sinto? A minha irmã fazendo um desfile. You guys, my sister is modeling for Dolce & Gabbana, and no one is asking how do I feel? Honestly, you guys. Ó, juramento de dedinho aqui. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou comprar perucas, porque eu preciso fazer a imitação da Kourtney com a peruquinha Chanelzinha dela lambida. Que só assim eu entro no personagem, you guys. Eu já comecei a gravar pro Instagram umas sketches, mas eu fico com vergonha de postar, porque só eu e minha cara, né? Eu não entrei no personagem. Não que eu queira ser mais um homem de peruca fazendo humor na internet. Não é isso. Eu tenho uma causa maior.
É honrar minhas irmãs. You guys. Aí a Kika. Kika. Eu já falei isso da Lady Gaga e eu vou falar de você. Eu acho que você tá tentando fazer um papel de si mesma. Do nada ela vira assim, bitch. Como se ela estivesse falando pra Courtney. Bitch, você acha que eu preciso pedir permissão pra você? E a Kika é tão safada que ela fala isso rindo. Segurando o riso. Ô, Kika. E tem uma jogada de cabelo assim. Um cabelo desidratado. Com coisa que eu posso falar alguma coisa, né? Mas é porque nós, platinadas... Já começou, ó, lá em cima esse episódio. Isso pra mim foi o cúmulo. Tipo assim, eu tava assistindo e eu vou falar, não. Eu vou ter que continuar essa pataquada. Terceira temporada. E aqui, a Kika. Você não é aquela Kika de 2017 que era amiga da Black China, tá? O tempo passou. Vamos se atualizar. E aí, do nada, depois da Kika assim... Ai, nossa, olha como eu sou engraçada, bitch. Ela já aparece chorando. Tô tendo um dia tão difícil, you guys. E a Chloe, gente... A Kika vai perder as estribeiras? Ela já perdeu as estribeiras, né? Aparece o Scott. Scott. E aí, né... Coloca uns close de bonita. E aí, do nada, vem a Kylie com a cara mais dura, cara de pau do mundo. 3 litros de óleo de peroba pra hidratar essa cara da Kylie. Aí ela vem, pois eu acho que nós, irmãs, precisamos ter uma conversa mais ampla sobre os padrões de beleza que estamos criando. Eu vou fazer um vídeo separado disso, mas assim, Kylie, eu só acho muito engraçado que... Depois de ter criado todo um patrimônio bilionário, ex-bilionário e bilionário novamente, por causa dos padrões de beleza, você vem me dizer que agora, tarde demais, vocês precisam conversar sobre isso. Você ganhar mais dinheiro em cima da desconstrução do padrão que você construiu? Sua cara não queima não, beiçuda. E ela, não, é que a gente tem uma influência muito grande. E o que, que a gente tá fazendo com esse poder? É tipo assim, gente, eu poluí o mundo. Eu que inventei o canudo de plástico. As tartarugas estão fazendo piercing de canudo. Vamos conversar sobre isso? Quando tudo já foi destruído, meu amor? Amor é meu. Você é maluca? Só pra terminar sobre o que, que vai ter nessa temporada. Tá a Mama Cris e a Chloe. Ela mostra... O melanoma e o tamanho das cicatrizes, gente, é um negócio tenso. Nossa, deu muitos pontos. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pontos? Meu Deus. 4 centímetros o corte. Meu Deus. Passado. E aí a Malika lá chorando por causa da Chloe. A Chloe aparece com o Tatum. Quem é o Tatum? Você vai descobrir ao decorrer desse vídeo. E aí a Mama Cris... Mama Cris safada, né? E o Tristan, Chloe? Aí a Chloe com a cara mais limpa do mundo. Eu não preciso punir o Tristan. Ô, Fia! Você precisa sim! Você tem que fazer esse homem se sentir amargurado pelo resto da vida dele. Não é porque eu sou escorpiano, não. Mas eu só acho muito engraçado que o homem cagou na sua cabeça, moralmente e socialmente. Você foi para o fundo do poço. Você foi humilhada, esfolada em praça pública online. E você acha que você não precisa punir ele? Chloe, enquanto você achar que ser superior... É simplesmente, ai, vou perdoar. Ai, que não sei o quê. Filha, você tem que descarregar toda a energia negativa que foi depositada em você. O homem é podre. 4 filhos com 4 mulheres diferentes, né? Porque uma foi barriga de aluguel. Aí tem a Jordan. Tem você. Tem a Marali. E tem a barriga de aluguel. E você acha justo. Ai, que eu não preciso punir ele. Fia. Karma da vida não vai ser suficiente para o Tristan Thompson e Totopal! Chloe, acorda! E assim, parece que vai ter uma conversa da Chloe com a Kika. E eu acho que vai ser uma conversa boa, que vai render uma treta boa, tá? Mas assim, eu não vou também me estender muito nessa parte, não, porque a gente vai ver ao decorrer.
E assim, se você não assistiu o episódio, está só seguindo pelos meus vídeos. Ai, gente, vai falar isso depois. Tem tanta coisa pra falar desse episódio. Não, te juro. A abertura tá numa coisa bordô ainda. Eu achei que elas iam trocar. Eu acho que elas precisam trocar. Entendeu? Porque, assim, tem que parar de ser preguiçosa, né? Primeiro. Segundo, eu acho que o que amaldiçoou a segunda temporada foi essa cor triste. Eu acho que a primeira temporada tinha um verde, tinha um prata, tava tudo mais tchá. Agora foi pra um bordô preto, rose gold, né? Nossa, já passou isso, caras. Não, vamos mirar no futuro agora. E aí, já começou lá em cima, né? As bichas Kardashians deram um jeito de colocar Cuff It da Beyoncé pra começar a temporada. E aí diz a Kika que a ideia era começar fazendo um clipe. Aí a Kika chega numa pista de patinação vestindo Balenciaga com closes de bonita. Joga o cabelo, o oclão Balenciaga. Tipo assim, a temporada tá atrasada, a gente sabe. Que era pra ter saído em março. Eu acho que elas deram o corre delas pra editar muito e ficar legal. E aí a Kika tá usando tudo da Balenciaga. Depois de toda a problemática da Balenciaga. Deixa eu trabalhar ao menos de tampar, sabe? Pra mostrar um pouco de respeito. Se você não sabe do que eu estou falando, tem um vídeo aqui falando sobre a podridão que a Balenciaga causou. E aí as irmãs chegam lá, né, na pista de patinação. Quando tá Can I Sit on Top of You, a Beyoncé tá cantando, a Kika vai e trepa na Chloe. A Kika desse tamanho, a Chloe desse. E aí a Mama Cris, belíssima na pista de patinação, gente, ficou cafona. Não, juro. A Chloe patinando assim, ó. Ficou muito cafona. Aí elas vão tirar foto. A Kika baranguésima. Ok, you guys, we're back. E a Kika platinada, né? Não, porque nós platinadas. E aí a Kika tá assim, estamos gravando a apresentação da terceira temporada, a introdução. E aí a gente tá patinando porque a gente sentiu vontade. Eu não sabia que as Kardashian sabiam patinar tão bem. E tipo assim, todas elas aqui estão patinando. Aí aparece a beiçuda de óculos, gente, patinar de óculos, o lugar tá escuro, não deve ter sido fácil. E tinha uma captação também patinando, uma captação de imagem também patinando. E aí aparece a Courtney pegando, abrindo o negócio assim, ó. Pá! A força da caveiruda, né? E detalhe interessante, ela está de cabelo grande, ou seja, foi gravada há muito tempo. Ou então ela fez um aplique, né? Mas eu acho que a Courtney não é disso. Aí ela já entra bem louquita no sofá do confessionário. Ah, é assim que se entra pra dar uma entrevista no confessionário. E, gente, eu preciso de uma lace desse cabelo. Acho que eu vou fazer uma live comprando, tá? E aí, ela tá lá patinando. Você vê que ela não tem destreza nenhuma. E a Dua Lipa servindo milkshake pra Chloe. E a Chloe não tá bem. Mas depois, quando ela aparece no vestido azul, ela tá linda. Ah, eu queria dizer que essa vai ser uma temporada fácil, não sei o que, não sei o que lá. Não, gente, não vai ser. A gente tá querendo temporada calma, tranquila? Não, né, Chloe? Parece que é besta. Às vezes você é, né? Aqui eu não menti. Aí, gente, é muito barango. Aparece a sensual. Só uma parte no confessionário que eu acho muito engraçado. Sim, perdi um pouco do meu bom humor. Ah, a produtora pergunta assim, sem sal, você sentiu falta da gente? Ela fala, ah, é claro que eu senti falta. Mentira! Não, ela tá igual um ET. Mas eu gostei que pelo menos a Kylie aparece e pega um pouco do tempo de tela dela. E a Kylie tá belíssima. Até o Corey, nossa. Ai, gente, eu acho o Corey muito gostoso. Puta que pariu. Que dead, viu? Que deadzão. A Mama Cris tá no meio de uma rodinha assim, ó. Gente, é muito cafona. Não, a Kylie serviu sonhos no gelo aqui, viu? Sonhos no ringue de patinação. Que ela parece como uma fadinha da patinação, ó. Devia ter colocado o skate aqui, né? Esse tamanho de beiço, ela podia patinar com os beiços. E aí depois tem um corte e divide a tela entre as seis. Poderia ser mais barango que isso? Não. E aí depois aparece ele
que ressurgiu das cinzas, literalmente, literalmente desenterraram o Scott. Pra tristeza da Courtney, né? Porque ela achou que finalmente ia conseguir fazer o reality sem o Scott, mas o público falou assim: não, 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 meu amor. Não, não, não. Pois o Scott voltou. Tiraram ele das ruas, que ele tá assim, literalmente, um look de quem tá passando necessidade. Aí ele entra pra conversar com a Chloe. E aí ela já tá operada, que ela tirou o melanoma. E aí ela vai falar sobre isso ao longo do episódio, tá bom? Depois chega a Kika, de Balenciaga de novo. Nossa, assistindo esse episódio, eu percebi que eu não tenho saudade nenhuma da Kika nessa era da Balenciaga platinada. Eu não sei se é o cabelo de verdade da Kika, mas tá parecendo um pouco de raiz. Eu acho que tem um mega ali, tá? Porque a Kika não tem esse cabelão todo. Acho que elas vivem de extensão, lace, não sei o que. A Kylie tem o cabelo aqui, ó. E a gente acha que a Kylie tem a crina, um manto. Não é assim, gente. Aí o Scott dá uma cutucada e fala assim: nossa, vocês estão tão fininha, pequenininha. Que dieta é essa? Dieta do término? E aí a Kika: nossa, eu tava num relacionamento? Nem lembrava. Graças a Deus. Aí a Kika: nossa. Gente, you guys, eu estou solteira. Acreditam? Mas eu não estou afim de caçar gente pra namorar também, não. E aí o Scott paga uma de psicólogo e fala assim: ai, Kika, como que você tá depois desse primeiro término, depois de um divórcio, né? Aí a Kika fala que tá feliz, ela não tá tão impactada quanto ela achou que ia tá, que ela conversou muito com o Fred Davidson, que ele passou por muita coisa por causa do ex-marido de Kika Darcha. Ah, o que que ele passou? Ah, não sei. É que o ex-marido da Kika, ele é tão do bem, ele é tão galera, ele é tão bonzinho, não caso confusão com ninguém. Aí a Kika tá assim: quem vai gostar de mim? Eu tenho 4 filhos. Eu já vou fazer 40 anos. Já tive 3 casamentos. Será que eu vou ter um quarto? Nossa, tá cabalístico, né? 4 filhos, 40 anos. Um possível quarto casamento. Eu acho que a Kika devia namorar um homem de TI. Sabe, esses homens bem discretos, que mal tem Instagram. É, eu acho que... Ah, mas é dar um chá de pipoca bem gostoso na Kika. Pra ela, assim, ver o que que é um homem que valoriza ela de verdade. Não é por causa só do chá, não. Mas eu acho que é um homem desafetado dessa coisa de celebridade, A-list, etc, e tudo pau. Sabe quando a pessoa deu gostoso? Quando ela tá sorrindo assim por nada. É disso que a Kika tá precisando. Eu acho que ela fica muito afetada com a vida de celebridade, ocupada, mãe de 4 que ela tem. Eu acho que de tanto 4 que a Kika tá falando, o de 4 que ela queria mesmo não tava tendo. E aí começa a falar que a Chloe tá achando estranho, que ela teve o bebê de barriga de aluguel e que ela não tá conseguindo se conectar como ela se conectou com a True. E que, tipo assim, ela tava no meio de um processo de luto, né? De luto do Tristan. Mas não tão de luto assim, porque parece que a Chloe também, olha, defendo, eu sou muito protetor da Chloe, mas ela não larga o osso, né? O osso é o Tristan. Ela não larga o osso, né, filha? Ô, oh, vamos seguir em frente. É outra que tá precisando de um chá de piroca bem quentinho, sabe? Se eu tivesse, assim, um contato mais próximo com elas, eu ia indicar uns homens de TI, um homem contador, que é um homem, assim, mais frio, entendeu? Com a cabeça mais leve. Tipo assim, é problema, ele vai lá e resolve. Ele não vai ficar trazendo problema, não. Porque as bichas já têm muito drama na vida delas, entendeu? Eu acho que tem que ser assim. Aí, aqui que encerra o papo com o Scott e a Chloe, perguntando assim: mas, gente, se o Rob não tiver um filho macho, quem que vai carregar o nosso nome? As Kardashian vão sumir da face da Terra? E é doido isso, né? Que nos Estados Unidos eles são bem fechadinhos assim. Parece que as mulheres não passam o nome pra frente. No Brasil é assim? Que eu acho que podia juntar, né? Tipo assim, Kardashian-Ifen West. Norte Kardashian-Ifen West. Chicago Kardashian-Ifen West.
Uma nova dinastia, né? Papos que a Kika, que é advogada, pode falar melhor sobre. Mama Cris chega na casa da Kika. E aí chega, a Kika tá lá no banheiro dela. Que assim, do tamanho do meu apartamento. Meu apartamento tem 60 metros quadrados. Na verdade, então, são dois, né? Porque o banheiro da Kika é muito grande. A Kika está com a roupa horrorosa. Que eu acho que é Balenciaga também. E aí ela vai e explica o negócio da Dolce & Gabbana. E aí a Mama Cris fala assim, não, que é uma honra, né? Ai, porque que eles nunca fizeram isso com ninguém. As Kardashian têm uma mania de, tipo, ai, colecionando primeiras vezes, tal qual a Anitta. Eu acho que elas iam se dar bem. Será que elas conversaram sobre isso lá no Met Gala? Porque a Kika tava na mesma mesa que a Kim se sentou. Pelo menos pra conversar. E ela tava com a Sensal também. Que a Sensal tava de Marc Jacobs. Junto com a Anitta. Aí do nada a Kika tenta aparecer, falando que de novo ela é muito estressada e que a psoríase dela atacou. Aí ela tá lá passando um creme. Ai mãe, a única cura da minha psoríase é esses meus meninos parar de me estressar. Aí a Mama Cris tá assim, ai Kika, mas eu acho que você não fica bem sozinha. Você sempre gosta de estar acompanhada, né? Não tô falando de macho, não. Às vezes amiga, etc e tal. Assim, eles usaram a Mama Cris de brecha pra introduzir todas as perguntas que a produção queria fazer. Tipo assim, manda a Mama Cris ir lá interrogar a Kika. Não, manda a Mama Cris na casa da Chloe. Não, manda a Mama Cris na casa da Kourtney. E eu gosto que as Kardashian é sempre assim, oi, como você tá? Ai, tô bem, não sei o quê. Então agora vamos falar de problema. Já percebeu? É assim que elas puxam assunto? Pois é, eu tô muito crítico. Tô lapidando, sabe, o meu olhar crítico. Que é interessante, né? No meu ramo de trabalho. Analisar a reality das Kardashian. Aí depois aparece a Kylie Sensal. Assim, uma coisa que eu tenho que confessar, investiram muito nessa temporada, pelo menos no primeiro episódio, né? Porque na temporada anterior, simplesmente fazia rodízio. Se tem Kylie, não tem Sensal. Se tem Sensal, não tem Kylie. E aí, no terceiro bloco do programa, quarto bloco do programa, aparece Kylie e Sensal. As duas fazendo um programa de irmãs, tá? A Sensal vai ensinar nossa pobre menina rica, Cristal Beiçudo, Kylie Jenner, a dirigir carro com marcha. E aí eu não entendi os termos que a Sensal usa, porque assim, né? Se você não sabe, a Sensal é uma nerd. I'm a nerd! Uma grande tomboy. So I was like a huge tomboy. Ela ama cavalos, ela ama carros, ela é diferente das outras garotas. Ela não faz coisas de garotas. Ela não é muito ligada em maquiagem, ela não sabe muito sobre famosos. Ela só gosta de carros, coisas de garoto no geral, né? Cavalos, basquete. E aí ela vai ensinar a Kylie a dirigir o carro de marcha. E assim, por que que eu falei da Kylie, pobre menina rica? Gente, a Kylie não sabia dirigir um carro com marcha. A bicha vai fazer 26 anos de idade e ela não sabe dirigir um carro com marcha. A única pessoa que eu conheci era uma amiga minha. É, né? É uma amiga minha que ela tem pais indianos, mas ela nasceu em Dubai. Pais bancários, etc. Assim, ela não é podre de rica, não, mas ela é rica. E ela tá assim, nossa... Não, é porque quando eu fui tirar carteira lá em Dubai, era só o carro automático. Então, eu não aprendi a dirigir de marcha. Eu saí do Brasil e eu tive que ouvir isso. É outra realidade mesmo, entendeu? E eu acho que a Kylie me humilhou, tá? Ela me chamou de pobre. Com letras garrafais. Enfim. Aí a Sensal ficou feliz, né? Tipo assim, nossa, minha irmã reconheceu que I'm a huge tomboy. E a Kylie vai lá, faz uma gracinha, né? E a Kylie tá linda, viu? Eu gosto que a Kylie tá beiçuda mesmo. Peituda, bunduda. Ela não tá seca igual a gente tá acostumada a ver ela hoje em dia, não. E aqui ela tava menos afetada, sabe? Tipo assim, sem querer bancar a bonita, só fazendo close de bonita, etc e tal, ela sorriu. Tipo assim, nessa parte aqui, a Kylie brincando de pobre, dá pra ver que eles fizeram um esforço em investir mais no humor nessa temporada. Se a minha Cristal Beiçudo
está mostrando os dentes, feliz e alegre, que é uma coisa que a gente não vê com muita frequência, e é no The Kardashians, pode assinar meu nome aí, que eu vou estar assistindo todos os episódios e render pelo menos 3 segundos da beiçuda assim, ó, com a cara inchada assim, ó, de tanto preenchimento, ela rindo assim, ó. You guys! Outra coisa também é que, assim, no confessionário, a bicha abusou no blur, né? Mas tá linda, Cristal. Continua assim. Mas que ela abusou no blur, ela abusou. E o beijo, gente, a boca da Kylie tá tão estufada. Eu não posso nem chamar de boca carnuda, né? Porque não é carne, é preenchimento. Mas enfim, não tô reclamando, Kylie. Apareça. Só uma observação, tá? E aí ficaram nessa, tipo assim, ai, se aparecer um carro, não sei o quê. Mas eu acho que a Kylie entregou caretas. E aí, diz que eu gosto, a Kylie em movimento. Ah, é disso que eu gosto. A Kylie vai lá e vira e fala assim, mas sem sal, como assim tem 3 pedais? Eu não tenho 3 pés. Não existe gente com 3 pernas. Kylie, Kylie, Kylie. Minha pobre menina rica, cristal beiçudo, Kylie Jenner. Tem certeza que não tem gente de 3 pernas? Porque eu acho que você adora se relacionar com pessoas que têm 3 pernas. Deixa de ser safada. Seguindo para o próximo bloco, a Sensal tava bom demais pra ser verdade, né? Mas eu sei que quando ela aparece, a tristeza vem junto. Ela tinha que meter uma publi de um evento da água rala dela, que ela chama de tequila. E aí tinha um robô fazendo tequila, 4 homens fazendo manutenção no robô pra fazer um drink. As próprias irmãs falaram assim, por que que não pega esses 4 homens e serve 4 drinks de uma vez, ao invés de colocar um robô incompetente que precisa de manutenção pra fazer um drink. É esse o futuro que a gente quer? Não. Não! Aí eu pensei, o quê? Eu vou usar o meu canal pra falar de água rala da Sensal? Não. Aqui não, meu amor. Aí eu pensei, vou pular. Eu só não vou pular porque eles foram espertos, ouviram o público e principalmente o Breno Moreiru, tá? Que reclamou muito da segunda temporada. Contribuiu para a evolução do reality das irmãs. Eu queria gente comentando sobre o meu canal também, sabe? Que às vezes eu acho que tem umas coisas que eu não vejo, né? Minha mente criativa às vezes se cansa e eu não consigo compreender tudo que está acontecendo ao meu redor. Pode comentar aí, gente. Quero feedback com carinho, tá? Com carinho e cuidado. Não fale assim comigo, eu sou apenas um neném, tá bom? Tá? Tem gente que fica me dando conselho. Ai, faz isso na sua cara, faz isso não sei o quê. Com carinho. Assim como eu falo tudo aqui no canal, com carinho. Aí eles foram espertos e falaram assim, não, a gente vai meter uma publi, mas também vai dar uma aliviada. Não vai ser só publi. Kylie, joga um assunto mais orgânico. Aí a produtora, eu acho que eles trocaram de produtor da segunda temporada. Ah, Kylie, como é cada irmã quando bebe? Aí essa parte eu deitei, tá? Porque eu gostei. Né, deu um pouco de cena de confessionário pra Kylie. Aí falou que ela é a que mais lida bem com bebida. Tipo assim, ela pode ser a que mais bebe, mas ela também segura a onda, entendeu? Tipo assim, ai gente, eu bebo muito e tal, mas eu fico close de bonita, tá? Não dou showzinho. E aí depois, a Kylie fala que a Sensal e a Kim é as que fica bêbada mais rápido. Tomaram 2 shots. Ai gente, tô tão bebinha, ai. E aí depois, a fala da Courtney, que a Courtney, ela é a mais louquinha das irmãs, né? Isso não tem como negar. Ela é a verdadeira diferentona das irmãs. E aí, ela, quando ela bebe, ela quer mijar em todo mundo. Vou dar um spoiler. Eu vou reagir ao episódio especial do casamento dela e do Caveirão. Só que o negócio é de 75 minutos. Eu tava preparando o meu humor. Agora o meu humor já tá preparado. Eu vou reagir a esse episódio. E aí, isso explica muito uma cena que você vai ter que assistir o outro vídeo falando sobre. Que a Courtney simplesmente quer mijar em tudo e em todos. E aí, a Kylie fala assim, ela quer mijar em todo mundo. Quer ficar pelada, que não sei o que lá.
Tipo assim, ah, ela é uma mulher muito livre, né? E aí, a Chloe é muito legal de beber junto com ela. Só que ela fica um pouco agressiva, então tem que tomar cuidado. Aí, logo em seguida, aparece... ela dando um esporro na Storm, baby! Storm apareceu. Parênteses. A Storm tá com uma roupa de menina de igreja. Tipo assim... ah, é festa da Lohane, festa da Kathleen. E é uma calça jeans de pobre. Não, uma blusinha da Hello Kitty de pobre. Nossa, eu amei. Amei o look da Storm. E aí eu acho que trouxe um pouco de realidade, né? Para o nosso pequeno ícone fashion. E aí a Kylie fala que, no final das contas, a melhor pessoa para beber junto é a Mama Chris. Por isso que a Mama Chris segue sendo a mãe Yoral. Tá me entendendo? O cristal mãe Yoral. Tá bom? Tal, tá bom. Enquanto a Storm tava usando uma roupa feia, mas divertida, a Kylie estava usando uma roupa feia e sem graça. A menina toda de jeans. Nossa, eu odeio essa roupa. Ela até postou uma foto com essa roupa. E eu lembro que na época eu odiei. E até hoje eu continuo odiando. Aí a Sensal tá fazendo um discurso. A gente não vai prestar atenção. E aí depois chega um homem de mochila voando. Oi. Eu fui transportado pra época que eu jogava GTA e tinha o jetpack, né? A mochila jato. Pois esse homem chegou com a mochila jato fazendo uma entrega especial, que era a água rala da Sensal. Tipo assim, oi? E ele amarrou a garrafa tal qual um cantil. Tipo assim, gente, eu não entendi. E eu já vi uns vídeos sobre isso, tipo, esse negócio não é fácil de pilotar. Porque é como se fosse um grande soprador nas mãos. E tem que ter muito equilíbrio. Tem que ter isometria, né? Força nos braços. Que eu, como crossfiteiro, estou trabalhando. Fazer argola, barra e tal. Gente, eu amei. O homem vai lá, entrega a garrafa, entrega especial pra Sensal. E aí ela vai dar um discurso. Não, porque eu não sei se vocês sabem, eu estou no ramo que é muito dominado pelos homens. Eu, como menina molecona, I was a huge tomboy. I'm a weirdo, I'm a nerd, e aí eu faço bebidas. Então, do nada, ela soltou um lacre feminista. Diferente das outras garotas, eu resolvi entrar num ramo que não tem muitas mulheres trabalhando nisso. E esse é o meu lacre, you guys. Aí depois começa um jantar. E aí a Kika tá sentada do lado de um cara que eu achei gostosinho, viu? Queria saber quem é. Antes de aparecer a Kika, aparece o James Corden, tá lá no evento. Gente, depois que eu assisti Cats, não faz muito tempo, não. Nossa, o James Corden é fraquinho demais, né? Eu acho que é aquele humor sem graça. Mas como ele tá disposto a fazer as coisas, ele continua tendo o emprego dele, porque ele não tem bom humor. Ele pergunta assim pra Chloe. Ai, qual que é o nome de sua primeira filha? Verdade. Ai, qual que é o nome do seu filho agora? Aí a Chloe, ai, não vou revelar. Ele, ai, eu acho que devia ser então falso. Pra ficar verdadeira e falso. O homem gostoso que tá com a Kika é um ruivinho grandão. E a Kika assim, ó. Peraí, deixa eu tirar um print. Gente, por isso que eu sou do vídeo, entendeu? Eu não sou da foto. A Kika assim, ó. Quando que a gente ia ver essas coisas no Instagram, entendeu? Só o vídeo pode proporcionar. Quem souber o nome desse gostoso aqui, me conta aí nos comentários. Esse print não valoriza o meu cristal canceriano lapidado em forma de lágrima, mas assim, não estou abrindo a discussão pra gente falar da aparência da Chloe, tá? O cristal já sofre muito. Só achei engraçado, queria compartilhar. Aí, nessa parte, perguntam o nome do filho da Chloe. Lembra que lá no início do vídeo eu falei que ia ter o nome dele? Pois é. O menino chama Tatum. Tatum True. Porque ela gosta de nome com T, né? Que nome feio, Tatum. Tatum. Aí, do nada, né? Mama Cris agindo bem como mãe. Puxa a Kylie e fala assim, minha filha, tô preocupada demais com a Chloe. Não, a bichinha
Ela foi fazer um negócio, eu acho que ela tá com melanoma. Vai lá falar com ela. Porque assim, já teve uma treta no Keeping Up que a Chloe devia fazer o teste lá pra analisar o DNA dela, pra ver se ela tinha propensão a ter algum câncer. E melanoma é algo relacionado a câncer. Lembrando que eu falo de Kardashian, não de biologia. Então não vou me estender muito sobre esse assunto. Aí a Kylie, enquanto a Mama Cris fala, ela tá assim, oh, uau. Uau, uou, oh my god, yes. Uma ouvinte muito ativa, tipo, meu Deus. Ela toda produzida, que problemão, mãe. Nossa, não acredito. Ai, meu Deus do céu. E aí a Kylie assim, ela teve um negócio muito estranho, eu fiquei preocupada. E que não ia embora, que espinha é essa que fica por muito tempo. E agora eu preciso falar, a Chloe estava num look maravilhoso, toda de branco, com um vestido de manga aqui, ó, que passa só o dedão. Sou doido com uma blusa dessa. Quando eu consertar minha máquina de costura, eu vou fazer uma pra mim. E aí eu vou gravar os vídeos só no lacre aqui, ó. Igual a manga do vestido da Chloe. Nossa, a Chloe tava muito chique aqui. E aí ela tava mostrando um negócio, então nessa época ela não tinha operado ainda. Aí beleza, né? Elas vai, tem uma conversa. A Kylie falando assim, ai, que minha mãe me falou, não sei o que e tal. A Chloe falando que é muito assustador. A Courtney falando tipo, ai, não, que minha família, na hora de celebrar, todo mundo ama. Na hora de dar um apoio moral, beleza. Mas não pode ser uma coisa muito profunda, que eu acho que aí a gente não consegue se apoiar. E aí, gente, quando a Courtney vai falar no confessionário, ela simplesmente não se mexe. Ó, o pescoço intacto. Não que eu acho que minha família não sei o que dizer, que ela, tipo, fia. E a Kylie, no final do confessionário, fica tipo assim... Meu Deus, gente, isso é tão sério. Preocupada com a beleza aqui, ó. Entregar beleza no confessionário. Espero que dê tudo certo. Tipo assim, se mostrando a mulher mais alienada do planeta Terra. Tipo assim, nossa. O mundo caindo. Os humanos em processo de autodestruição sem reversão. Ai, gente, espero que dê tudo certo. É isso. Ai, como eu amo, né? A Kylie é a minha milionária de estimação. Bilionária de estimação. Eu preciso fazer uma observação também. Eu fiquei pensando aqui, com meus botões, que alguém tem que falar do elefante branco, que é... Sempre tentam pintar a Chloe como se ela fosse, assim, a sofredora, né? Poxa, a bicha já é canceriana, vão dar um descanso pra ela. Vão dar uma coisa mais bem-humorada, mais leve, divertida. Ela mesma fala assim, nossa... Tudo meu é raro, tudo meu tem um problema. Era pra cair uma chuvinha, cair uma tempestade. Eu acho que eles estão reforçando essa coisa do melanoma, a narrativa do melanoma, pra tirar um pouco da atenção da coisa com o Twista. Porque foi assim com a ansiedade dela, que a Chloe é muito ansiosa, pra ver se não rende tanto, não fica girando só em torno do Twista. Que assim, na outra temporada, a Mama Cris tava, ai, que eu tô com problema no quadril. Nó que eu vou ter que fazer a cirurgia. Então acho que o problema de saúde da vez vai ser o da Chloe. Pra trazer um pouco de drama e render uns minutos em cada episódio. É assim que eu vejo, tá bom? Só estou dividindo a minha opinião porque eu sou uma autoridade no assunto. Aí beleza, passou e tal, e depois vem numa outra cena. A Chloe chega num Rolls Royce. Meu sonho dirigir e ser dirigido em um Rolls Royce. Olha como que a porta dele abre. Tipo assim, a maçaneta encontra uma com a outra. Mas carro deve ser bonito demais. Eu adoro ver vídeo de carro no YouTube. Desisti de comprar o carro, mais pra frente eu falo por quê. Lá por outubro. Por agora, fique apenas com essa informação e é isso aí mesmo. Quem acompanha as lives vai saber do que eu tô falando. Quem não acompanha, dá seus pulos. E outra, tô deixando a live também salva só pros membros. Porque eu falo umas coisas íntimas demais e isso pode se voltar contra mim no futuro. E eu sei que os membros que fecham comigo não vai ficar me expondo aí pela internet, não. E tem que dar um benefício pros membros, né, desse canal. Nossos cristais lapidados. A Chloe chega nesse carrão na casa da Courtney. E aí, quando a gente pensa que acabou, tá lá a Courtney e o caveirão se lambendo. Sim, Courtney...
Evans. Apesar de casados, o fogo não cessou. E aí a Chloe mal entra no quarto e ela tá assim... A Courtney, Chloe, eu estou ovulando. Me dá 5 minutos pra gente tchaca-tchaca na butiaca. E aí eu volto. E ela sai correndo, a Chloe marca no relógio. Passa 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos. A Courtney chega correndo. E assim, ela tá muito feliz com a vida de... esposa, né? Casada. Ela falou que é muito bom. Tem sexo na manhã, na tarde, na noite. 15 minutos foi o mais rápido que eles fizeram. Geralmente é mais de 1 hora, pelo menos. Nessa hora, além da Chloe ter sido abandonada no quarto, porque os outros estavam transando, e eu sei que a Chloe tem uma cara de que gosta... de um sexo selvagem. Ai, me deu uma dó dela com esse curativo na cara. Tipo assim, a Chloe é irmã que eu tento proteger a todos os custos, tá? Eu sou muito protetor em relação a Chloe, né? Tipo assim, eu me dei o trabalho de gravar uns 3, 5 vídeos e live falando sobre o relacionamento dela com o Trista. Já tenho encaminhado o roteiro pra falar da relação dela com o Lamar. E aí, ai, tem horas que eu sinto apenas vontade de abraçar a Chloe e falar que tá tudo bem. Aí eu achei ela tão abandonadinha, com o band-aid aqui na cara, uma tora de band-aid. Aparentemente, outra coisa que eu queria falar também. Porque a Courtney está ovulando, quer dizer que ela não desistiu da ideia de ter filho com o caveirão. Mas já reza a lenda que filho de lobisomem não é o 7º filho do casal? Cada um tem 3 filhos. Por mais que a Tiana não seja filha biológica do Travis, é enteada, né? E aí, um tem 3. A Courtney tem 3. Ia ser o 7º filho deles. Vai nascer lobisomem? Cuidado. Foi avisada, né? Então tá bom. Depois, não fala que eu não avisei. Mas o negócio que eu ia falar sobre sexo... é que as Kardashian têm uma fixação, né, em falar que tá transando. Tipo assim, a Kika toda hora, ai, que... se eu quiser ficar com 5, se eu quiser ficar com nenhum, problema é meu. Aí depois a Courtney vai lá e com essa confusão com a Chloe também, falando assim, ai, que eu acho que não, nossa família não acolhe quando a gente tá na merda. E a Chloe falou assim, oi? Não é bem assim. Eu estava na merda, minha família me acolheu. Mesmo eu não querendo falar sobre isso, eu acho, Courtney, eu acho muito engraçado que você está no modinho Travis e esquece do resto. Tipo assim, se eu tivesse no seu lugar, ok, talvez eu estaria na mesma situação. Mas eu só acho muito engraçado que você, porque você tem outro mundinho, você fala que a nossa família não é suficiente. Eu acho que sabe o que está precisando? De mais tempo entre irmãs, principalmente eu e você. Vamos fazer como era no passado? Que às vezes é assim que você acha que você está distante, mas na verdade quem está se distanciando é você. E depois você fala que está isolada, sendo que quem fez esse movimento foi você. Encerrei o assunto. Kika subindo na cama dela de mármore junto com a Mama Cris. Gente, eu não reconheci a Mama Cris. Não, juro. Mami, o que você fez na cara? Mona? Eita! E aí, elas estão na cama falando sobre a relação da Kika com Kanye do Oeste. Que a Kika está cansada. E tipo assim... eu senti que a Kika tava guardando tudo o que tava acontecendo em relação ao Kanye. E ela simplesmente falou assim, cansei de guardar. Já processei tudo que eu sofri durante esse tempo e agora eu vou hablar. Graças a Deus que a Kika está entregando uma fofoca de qualidade para a gente. Citando nomes, eventos. E dando o parecer e opinião dela sobre tudo que aconteceu. Kika, na cara do Kanye, não! Ai, Kika, continua expondo o Kanye. Porque o que ele fez foi muito grave. Tanto é que a Kika fala assim, só pra você ter uma ideia do que a Kika falou. Todas essas coisas que o Kanye tá fazendo são muito mais danosas do que a minha sextape. Que ele fazia questão de jogar na minha cara, que era um grande problema na minha vida.
Na cara não, Kika! E a Kika também fala assim: quem fica no carro levando as crianças pra escola, escutando a música do pai e vibrando, falando que o pai é melhor e tá, sou eu. Eu carrego a maior parte do BO. O Kanye tá lá surtando, mas ele tem que preocupar com os filhos. Sou eu. E eu estou cansada. Que o Kanye ficava falando que eu tenho caso com o Drake, que não sei o quê. Perseguiu, né, o Pete Davidson. Por mais que o Pete Davidson não seja a melhor pessoa do mundo, o que o Kanye fez, temos que assumir que foi pesado. Ai, que o Kanye se diz o meu protetor, mas como que uma pessoa que se diz meu protetor é a pessoa que mais me machuca? Não que ele fica pedindo assim, ai, Kika, antes de você falar de mim no seu reality, me fala pra eu aprovar antes. Só que a Kika foi e jogou na cara dele assim. Fez música com meu nome, não uma, não duas, não três vezes. Foi lá fazer show, citou meu nome. Ai, Kimberly, I want you back to me. Kimberly, ele cantou lá no show. Falei disso aqui no canal e em algum dos surtos do Donda. Muita gente, defensora do Kanye, falou assim. Nossa, que as Kardashian não merecem nada. Que elas são o clã do Corra, que ela só se aproveita do homem. Gente, entendo que as Kardashian podem não ser as melhores pessoas do mundo. Eu divulgo o nome delas em nome do entretenimento. Agora, falar que o Kanye fez foi de boa, que as Kardashian estão se aproveitando, falando que a Kika esperou a bola passar e esperou o momento dela gravar o reality pra monetizar em cima de tudo que o Kanye fez e expor ele, não em, sei lá, um outro meio que não fosse um meio que ela pudesse monetizar. Que ela estaria ganhando dinheiro às custas do Kanye. Se ela fosse processar o Kanye por danos morais, coisa que ela não ia fazer porque ela quer proteger a imagem do Kanye para com os filhos, eu acho justo ela estar monetizando todo esse bafafá que o Kanye causou para ter pelo menos uma reparação que seja monetária, porque o que ele fez foi muito grave. Eu escutei um episódio também falando sobre a construção e a desconstrução de Kanye do Oeste. Tipo assim, a construção do ícone e a desconstrução do ícone. O cara mais próximo do Kanye falou que, na verdade, o que ele estava fazendo na mídia era justamente comprar a saída dele do contrato com a Adidas. Mas se ele fosse assinar a saída dele do contrato, ele ia sair no prejuízo, porque a dissolução do contrato ia ser muito cara. Então ele estava forçando a saída dele da parceria com a Adidas, para a Adidas ter o prejuízo. Mas eu acho que foi um processo muito autodestrutivo e que as marcas que isso deixou não são fáceis de apagar. E não é que ele estava fazendo isso só se prejudicando, mas prejudicando a família dele, que envolve os filhos e que é Kardashian do Oeste. Eu acho que por mais que o Kanye seja brilhante, etc e tal, ele também tem um lado muito problemático. Eu acho que, assim, o que a Kika sofreu, ela sofreu calada. E durante todo esse tempo, não deve ter sido fácil. Porque, assim, uma coisa é a gente falar assim, ah, porque ela é rica e tem coisa que ela não precisa ficar lidando. Uma coisa é o amortecimento que os privilégios sociais podem dar pra gente em algumas questões da vida. A outra coisa são as questões humanas, né? A dor de um divórcio, problemas no casamento. Isso não tem dinheiro nenhum que amortece. Então acho que nessas horas a gente tem que ser um pouco mais humano e entender que para uma mãe, tal qual a Kika Darsha, tudo que ela passou com Kanye foi muito difícil e foi um processo solitário. Ao mesmo tempo que ela devia estar botando uma banca de mãe forte, etc e tal, pros filhos. E também, se a gente for analisar, nossa, virou do nada um papo muito profundo, cabeça, etc e tal. Mas se a gente for pensar também, não deve ser muito fácil pra Kika, tipo assim, querendo ou não, ela é o centro da família Kardashian. Todo mundo espera que ela que venha com as ideias novas, que ela que continue puxando o clã pra frente. Ela é a estrutura ali do clã, resumindo, o pilar do clã. Então eu acho que as irmãs também esperam muito que a Kika seja a irmã centrada,
etc, pipipi, popopó. Aqui que tem que ser a disruptiva, a irmã babilônica, que não sei o que, não sei o que lá. Ela acaba servindo de estrutura moral para os familiares dela. Então, quando o povo tá no aperto, eles procuram a Kika. Mas quando a Kika tá no aperto, quem é que ela vai procurar? Porque não tem uma Kika pra ela se escorar emocionalmente, tá me entendendo? Eu acho que a Kika sofreu sim, e que a sofrência dela em relação a isso é muito válida. Dito isso, ela chora, mas nenhuma lágrima também escorre, não. Então, assim, maquiou um pouco o sofrimento, né? Dramatizou mais do que deveria, não sei. Mas continua, Kika. Tô gostando. Aí depois ela falou assim, ai, gente, não quero mais falar disso. Vamos mudar de assunto. Acabou. Acabou. Não teve cena pós-crédito, mas teve um preview, né? Um spoiler do que vai acontecer pra frente. E aí tem a Kika na Itália, a Kylie visitando a fábrica de cosmético dela, que isso eu tô doido pra ver, que vai aparecer a Kylie, né? A competição de Kika e Courtney, e depois termina com Scott, Chloe e Kika conversando assim. O Scott pergunta pra Kika, então você quer deixar o reality andar sozinho, sem sua participação e viver longe das câmeras? Acaba o spoiler. Será que a Kika vai aposentar, gente? Não estou pronto para isso. Mas também, eu acho que é só clickbait. Porque foi renovado para mais 20 episódios. Então vai ter a terceira, a quarta e a quinta temporada. Entendeu? Então acho que foi só para dar um drama mesmo. Eu acho que as Kardashian sentiram no Toba que as coisas não estão tão fáceis para ela nessa nova era de reality. No mais, gente, eu falei muito. Muito obrigado pela sua companhia. Tudo que você estiver pensando aí na sua cabeça, comenta. Que eu estou empolgado com essa terceira temporada, tá? Eu acho que promete. Não quero me decepcionar, tá? E no mais, muito obrigado pela sua companhia. Eu te espero no próximo vídeo, neném.